Tá gravando? Vamos jogar. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações aqui que fala 5.800. Falta o fone de ouvido pra combinar, mas não, não preciso. Olha só o que eu sei fazer. Minha cabeça é robô. Deixa o like. Gente, eu nunca joguei esse jogo. Por que apareceu no meu celular? Vamos jogar. O que foi, gente? Isso aqui foi bem fácil. O que é pra fazer? Será que é pra proteger esse balãozinho aqui? Sai daqui, chuva. Um monte de shuriken, chuva. Tá chovendo shuriken. Tudinho rodando, tá um shuriken. Eita, esse jogo é difícil. Será que eu tenho que proteger esse balão? Se for pra proteger, é difícil. Nossa, eu fiz o negócio rodar. Nossa. Sai daqui. Não quero saber de bolinha. Quero saber de... não sei o que. Trago quadradinho. Nossa. Perdi. Deixa o like, gente. Vamos irritar muito fácil com isso aqui. Vocês são lindas que nem franguinhas. Deixa o like. Se inscreve. Nossa. Eu falei se inscrever tanto que chega, eu perdi. Balãozinho fofinho. Lindinho da carinha. Só que já se mexe. Não sabia. Vai chover quadrado. Chover. Olha, tá chovendo. Valeu por quebrar isso aqui pra mim. Deixa o like. Nossa. Bom. Quantas vezes eu joguei esse joguinho? Ah, perdi. Eu já tentei gravar. Mas era outro joguinho. Mas não daria certo. Nossa, que bola grande. Nossa, que demais. Nossa, daqui. Não. Nossa, galera, é tão fácil. Eu não acredito nisso. Eu não sei porquê. Só muito fácil pra valer. Também pra chutar. Uma bolinha do jogo aí, sai daqui ali. Nossa, tá difícil, cheio de coisa. Agora eu vou proteger esse balãozinho aqui. Se inscreve também, deixa o like. Não deixe, compartilhe. Se compartilhe o jogo, pelo amor de Deus. Ou compartilhe o jogo. Pelo amor de Deus, não chegue perto. Mas eu perdi aqui. Não acredito nisso. Esse foi o vídeo ali. Nosso. Ai. Foi o vídeo. Deixa seu like ali. Deixa seu like. Agora vai assistir meus vídeos. Deixa o seu like aqui. Não acredito nisso, vou ter que proteger tudo isso. Agora vamos pular. Esse joguinho sai daqui e vai pra lá. Agora tudo vai cair em cima da minha bailãozinha. Agora sai daqui perto de mim. Porque eu tô uma feirinha meio assim. Vai ficar tudo é difícil pro meu lado.
Agora sai de perto, meu balão já era. Eu tô por dentro aqui, minha raiva tá aqui. Falta mais 5% da minha cabeça. Agora não aguento proteger o balão. E parece um vidro, meio assim, bem mais balão. Agora vai é poder ficar, né, verdade, vão chegar. Vem aqui dizendo, deixa o like, agora é teu trabalho. Pra editar, pelo amor de Deus, agora deixa o seu like, agora é todo perdão feio. Agora aqui eu tô morrendo feio. Meu balão tá ficando estourando. Agora vamos lá, se inscreve no canal. Cheio de estrelinhas, mas de shuriken. Estourou que peninha no level quase 2. Eu tô perdendo feio, tô perdendo efeito. Eu tô perdendo F, tô perdendo feinho. Se foi o vídeo, deixe seu like aqui. Já vou indo. Uou, deixe seu like. Alô, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal e beijos. E